pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dr. Eduardo Perlinho, sou diretor clínico aqui da Oral Unique Implantes. E hoje eu vim conversar um pouquinho a respeito do nosso carro-chefe aí, que são os implantes dentários. Esse recado é especial para quem usa uma prótese móvel, perdeu um ou mais elementos dentários. Então aquele desconforto de ter que tirar e colocar, aquela insegurança de não poder ter uma mordida fixa, uma mordida que passa qualidade na mastigação. Então é para você que nós temos várias opções de tratamentos odontológicos realizados com implantes. A gente pode fazer um implante unitário, onde a gente vai repor apenas aquele elemento perdido, mas também para quem usa a famosa dentadura, a prótese inteira, com poucos implantes nós conseguimos fazer o quê? Reabilitar todo o sorriso. Então não precisa fazer um implante por dentro. Em muitos casos a gente consegue com poucos implantes, 4 implantes, fazer toda a arcada completa. Isso a gente vai estudar conversando junto, de caso para caso. Em algumas vezes a gente consegue realizar um sorriso ali, em 2, 3 dias você sair com um sorriso completo, tá ok? Então vem conhecer um pouquinho do nosso trabalho para assim, sorrir com qualidade, com segurança, para na hora de conversar, mastigar, poder fazer tudo isso com autoconfiança, com satisfação e melhorar o seu dia a dia. Então vem para a Oral Unique que você vai conhecer o melhor que a odontologia pode oferecer em termos de implantes. Sorria com qualidade. Grande abraço, fiquem com Deus. Estamos de portas abertas para lhe receber. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. E sabe o que mais me encanta na Oral Unique? É a qualidade e segurança nos procedimentos. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com maior conforto, melhor qualidade e máxima segurança. Oral Unique. Por você, sempre o melhor.